Glória a Deus, glória, glória, glória. Shalom, pessoal. Tempo bem investido, hein? Na presença e na palavra de Deus, junto com o povo de Deus. O Salmo 30, hein? A ira de Deus dura um momento só, mas a sua benignidade, seu amor e sua bondade é para sempre eterno. O salmo e canção da edificação, da dedicação da casa, Salmo de Davi. Então, quando a casa foi apresentada, a casa de Deus, dedicação do templo, Davi fez essa canção, esse salmo. Exaltar-te-ei, ó Senhor, porque tu me exaltaste. Glória a Deus, pessoal. Nós somos feitos para adorar a Deus, amém? Vamos exaltar, agradecer, bendizer. Vamos magnificar. Deus habita no meio dos louvores, né? Nós somos feitos para adorar a Deus, Isaías 43, 21. Exaltar o Senhor é tudo de bom. Ou enquanto você está louvando ao Senhor, só coisas boas, né, pessoal? Exaltar o Senhor, nós o amamos porque ele nos amou primeiro. Exaltar a Deus, dar a ele a glória devida ao seu nome, porque ele nos exaltou. Nós que estávamos, pessoal, afundados no pecado, hein? No lamaçal. Havia uma cédula contra nós. Estávamos pobres, cegos, nu, condenados ao inferno. Ele nos exaltou, nos tirou do império das trevas e nos transferiu para o reino do seu amor. Nos salvou, nos curou, nos exaltou, nos deu uma nova identidade, uma nova natureza, um novo nascimento, nos deu, pela sua presença, né? Essa nova condição, nos deu paz e alegria. Ele nos exaltou, pessoal, nos engrandeceu, ele nos fez sua família, seus embaixadores celestiais, nos deu o seu nome, o seu espírito. Escreveu o nosso nome no livro da vida do céu. Vamos exaltar aquele que nos deu tão grande salvação. Grandes coisas tem feito o Senhor por nós, né, pessoal? Por isso estamos felizes e agradecidos. Decidimos exaltar, engrandecer, louvar sem parar. Como dizia aquela canção, eu poderia dançar por mil milhas de como salvaste o meu ser. Ele disse: porque tu me exaltaste, não fizeste com que os meus inimigos alegrassem sobre mim. Nós estávamos presos, subjugados, escravos do pecado, da queda, né? Éramos candidatos ao inferno, né, meus irmãos? O inimigo tinha domínio através do pecado, legalidade. Éramos vencidos pela doença, pela dívida. Éramos vencidos pela catástrofe, porque o inimigo estava guardando tudo bem guardado, mas Jesus na cruz nos libertou, levou cativo o cativeiro e deu dons aos homens. Meu Deus, o inimigo não se alegrou, meus irmãos. O inimigo perdeu, quem venceu foi Jesus na cruz. E nele somos mais que vencedores, né? Guiados em triunfo sempre. Por isso nós vamos exaltar o Senhor que nos fez sua família, seu povo. Ele não deixou com que os inimigos tivessem vantagem, né? Hoje, pela unção e pela fé, podemos dominar e reinar, tá bom? Senhor meu Deus, clamei a ti e tu me saraste. O Senhor está te sarando. Que as bênçãos deste salmo venham sobre a sua vida, amém? Quando está ouvindo essa palavra, ele está sarando a sua fé, o seu corpo, as suas finanças. A Bíblia diz, em Provérbios 4, 22, que a palavra é remédio para o corpo. O tempo que se investe na presença de Deus sempre vai voltar para você, sempre. Deus, ele sempre aproveita essa sua entrega, viu? Oh, glória a Deus. Senhor, meu Deus, clamei a ti, pois tu me saraste. Senhor, fizeste subir a minha alma da sepultura. Conservaste-me a vida para que não descesse o abismo. Nós estávamos condenados, irmãos, à morte eterna, à sepultura e o vale da sombra da morte, né, pessoal? Mas o Senhor conservou-nos em vida, nos deu uma nova vida. Ele diz: eu vim para que tenham vida e vida com abundância.
Davi aqui passou um momento de ira, onde o Senhor o livrou da morte. Quantas vezes o Senhor nos livrou da morte, né, meus irmãos? Quantas vezes já podíamos ter partido? Estamos vivos por causa da misericórdia de Deus que interveio, pessoal. Porque ele teve misericórdia e compaixão de nós, né? Essa tempestade que veio sobre Israel. Mas Israel escapou, Davi escapou e nós também, tá bom? Senhor, me fizeste subir a minha alma da sepultura, do Seol. É? Olha, conservaste-me em vida para que não descesse ao abismo. Se eu partisse naquela época que eu não tinha Jesus, eu ia para onde, meus irmãos? Para baixo. Não tinha as vestes limpas pelo sangue, né? Não tinha grande salvação, não tinha perdão, não tinha esperança. Ia chegar diante de Deus sujo, contaminado, culpado, né, pessoal? Mas agora, justificado pelo sangue, tenho a salvação garantida em Cristo, né, meus irmãos? Vamos louvar o Senhor por isso? Vamos exaltar aquele que nos exaltou? Davi diz: cantai ao Senhor, vós que sois o seu santo, seu povo. Santos em Cristo, entendeu? Porque pelo sangue de Jesus somos declarados sem culpa, né? Vós que sois seus santos e celebrai a memória da sua santidade. Vamos nos lembrar que ele é santo, que ele é maravilhoso, que ele é lindo, né? Vamos celebrar grandeza do Senhor, a sua glória. Meus amados irmãos, coisa linda, hein? Vamos celebrar, vamos lembrar-se da sua santidade, que nos justifica, que nos santifica, que nos perdoa, que nos purifica. Seu espírito de santificação, hein? Cantai ao Senhor, vós que sois seus santos. Agora sim, né, meus irmãos? Celebrai é cantar com júbilo, com louvor, com gratidão. Celebrai a memória da sua santidade. Vamos lembrar-se que Deus nos santificou. E que ele é santo, porque a sua ira dura um só momento, mas o seu favor está à vida. Aqui ele pode estar citando 1 Crônicas 21, do 1 ao 3, hã? Onde veio uma praga lá, né? E a praga durou o dia inteiro, né? E a vida de Davi foi poupada ali. Quando Davi se arrependeu, Deus salvou não só Davi, mas salvou Israel. Lembra quando ele pediu um sinal? É, meus irmãos, esconder o pecado teria sido fatal, hein? Parece uma boa saída, né? Esconder o pecado. Provérbios 28, 13 diz que aquele que esconde o pecado será destruído. Mas aquele que confessa com a intenção de abandonar, Deus terá misericórdia. Então, a ira de Deus escapou porque, pela sua santidade, porque ele nos justificou. Ó, a sua ira durou um só momento, mas no seu favor, pelo sangue, está a vida. O choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. Então, a praga durou o dia inteiro, né? A praga matou a muitos no arraial. Então o choro durou a noite inteira. O choro durou a noite inteira. Foi um dia de destruição, uma noite de choro. Eles mais alegria vem pela manhã. Vamos ver aqui, está grifada a palavra alegria. Pode ver que está grifada a palavra alegria. E no dicionário de Strong aqui, 7.440, a palavra alegria. No hebraico, riná, quer dizer um brado de júbilo, grande alegria, tá? Aclamação, forte aplauso de triunfo. Canção, riná, descreve um tipo de brado alegre no momento de uma grande vitória, tá bom? Então foi um brado de louvor por uma grande vitória, entendeu?
Em Provérbios 11, 10, Riná descreve o júbilo do justo, né? Quando os perversos são eliminados. Sofonias 3,17 diz literalmente que Deus dançará sobre o seu povo. Deus dançará sobre o seu povo amado, com cânticos e com brado de alegria. É usada a palavra Riná. A melhor ilustração para Riná seja talvez o testemunho de um redimido, perdoado pelo sangue salvo. Amém? Alegria da salvação. Alegria de ter sido perdoado pelo sangue, de ter o Espírito Santo que nos ajuda e nós fraquezas que intercede por nós. Alegria, o testemunho de um redimido que retorna do cativeiro. Israel foi para o cativeiro por causa dos seus pecados, e quando Deus o perdoa e o traz de volta, a dança da vitória. Para Sião, que é o símbolo da salvação celestial. Riná é um termo usado tanto para o canto quanto para a alegria. Tá vendo? Tremendo, né? Então, vida, louvor, adoração. A palavra o choro pode durar, aqui ó, o choro pode durar uma noite. A palavra durar literalmente significa alojar-se. Alojar-se como um convidado. É, teve brecha, ele entrou, né? Durar no sentido de uma abertura aonde alojou um convidado que entrou porque teve uma porta aberta. Tempo de duração de uma legalidade. Tempo de duração de uma abertura espiritual. O choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. Então, segundo 1 Crônicas 21, 1, a praga veio, o povo chorou, mas Davi se humilhou. É melhor se humilhar do que chorar, pessoal. Chorar pelos pecados, tudo bem. Agora ficar chorando por causa de luta não adianta nada. É se arrepender. Chorar não resolve. Irmão, chorar é perda de tempo. Bem-aventurados que choram quando chora pelos seus pecados, quando chora intercedendo, quando chora se humilhando. Mas chorar porque está sofrendo, perda de tempo. Do que se queixa, pois os homens, queixa-se cada um dos seus próprios pecados. Quando Israel perdeu a batalha diante da cidade de Ai, Josué ficou se humilhando e chorando. Ah, Senhor, o que será do teu nome? Ficou chorando e lamentando. Davi disse: não adianta isso aí. Vai lá e conserte. Tem pecado aí. Não poderei ser com vocês. Vocês não conseguirão subsistir diante dos seus inimigos, viu? Então, pessoal, não adianta chorar, tem que se arrepender, chamar pecado de pecado. Não adianta se lastimar e ficar dando uma de vítima, vitimismo, coitadismo. O negócio é o seguinte: Senhor, o senhor está certo, eu estou errado, eu preciso me arrepender. Não adianta ficar chorando, sabe, pessoal? Tem gente que vive chorando, mas não sai daquela situação. Por quê? Porque não chama pecado de pecado. Esse choro aí é engano. Porque é a fé em ação, é arrependimento, pessoal. Tem um monte de pessoa que vive chorando e a vida dela não muda. Porque é um choro de coitadismo, de mimimismo. Tadinho de mim, pobre de mim. Fica lambendo a ferida em vez de sará-la, entendeu, pessoal? Eu dizia na minha prosperidade, ó, Davi estava tudo bem, então ele, né? Ele estava tudo bem, ele não valorizou a Deus. Eu dizia na minha prosperidade, não vacilarei jamais. É, estou sempre forte, estou sempre bem, estou sempre próspero, blá, blá, blá. Mas quando veio a praga, Davi se humilhou, pessoal. Davi reconheceu que só Deus é digno de adoração. É, meus irmãos, quantas pessoas, quando está dando tudo certo, eles não adoram a Deus, não se humilham. Quantas pessoas, quando está dando tudo certo,
Ele não busca a Deus, não medita na palavra, não se humilha, não jejua. Quando Deus está abençoando, eles se folgam, não se consagram, só fica no mundanismo, no gato Félix. Só fica vendo mentira, ouvindo notícia que não presta, ouvindo o mundo, a carne. Quantas pessoas, pessoal, que no tempo da prosperidade não buscam a Deus. Só quando cai numa cama, né? Quando tudo dá errado, aí, ah, agora é só Deus. Não, pessoal, vamos buscar Deus todo o tempo, para não precisar chegar num momento desse, né? Eu dizia na minha prosperidade: não vacilarei jamais. Tu, Senhor, pelo teu favor, fizeste forte a minha montanha. Tu encobriste o teu rosto e fiquei perturbado. Irmão, você pode estar tudo bem, mas se você não contempla o amor de Deus, você fica perturbado. Perturbado. Adão e Eva, quando pecaram, ficaram perturbados, pessoal. Porque nós somos feitos para ter comunhão com Deus. A bênção, ela é boa, mas se estamos vendo o rosto de Deus, sabe? Salmista diz uma coisa: pedir ao Senhor, Salmo 27,4, que eu possa contemplar a formosura do Senhor e aprender no seu santo templo. Então, veja bem que a nossa comunhão com Deus é a base do domínio. O homem perde a estribeira, pessoal. Fica abalado se não contempla a face do Senhor. Eu e você, tudo depende da nossa comunhão com Deus, você está vendo? Ele diz aqui, ó: o Senhor fez forte a minha montanha, o Senhor me fez abençoado, o Senhor me deu vitória, o Senhor fez forte a minha montanha. Mas quando tu encobriste o teu rosto, aí, ó, fiquei perturbado, está vendo? Aí ele ficou perturbado. A ti, Senhor, clamei, Senhor, supliquei. Aí sim, ó, meus irmãos, aí sim, ó, reconciliação com Deus. Aí é buscar de todo o coração, Jeremias 29, 13, né? Buscar-me-eis quando e me achareis quando buscar de todo o coração. Que proveito há no meu sangue quando desças a cova, porventura te louvará o pó, anunciará ele a tua verdade? Então, Davi disse: Senhor, melhor que eu viva do que eu morra. Se eu morrer, vou virar pó, não vou te louvar, Pai. Se eu morrer, Senhor, você vai ter menos um adorador. Veja como Deus prolonga a vida. Quando você é adorador, você não morre. Enquanto você está fazendo bem, pessoal, você tem um propósito nessa vida, você não morre. Você já viu, pessoal, que quando a pessoa tem um propósito na vida, Deus prolonga a vida dela? Né? A pessoa está no hospital, mas eu tenho que voltar para casa. Ela tem um propósito. Mas quando a pessoa não tem propósito, ah, eu vou me aposentar, não vou fazer mais nada, ela parte. Quando o homem para de ser produtivo, para de ter sonhos e projetos, ele morre. Porque o que nos mantém vivos, pessoal, é a produtividade. Quando você para de produzir, você morre. Quando você não tem mais por que fazer o bem. Quando você não vive mais para fazer o bem, você morre. Davi disse: Senhor, não me leva, porque eu quero te adorar. Eu quero anunciar o teu nome, a tua verdade. Prolonga a minha vida, eu quero que as pessoas conheçam o Senhor, tá vendo? Então, pessoal, é por isso que muitas pessoas têm uma vida longa e saudável, porque elas são produtivas no reino. É lucrativo para o reino elas ficarem nessa terra, porque as pessoas à sua volta conhecem a Cristo, entendeu? Enquanto você está frutificando, você não morre, não. Enquanto você tem coisas boas para fazer nessa terra, você não morre, não. Enquanto você está sendo embaixador celestial, está ajudando pessoas a se encontrarem com Jesus, ajudando o evangelho a ser pregado, Deus não te leva, não. Ih, não leva, não. Ele prolonga, ele acrescenta 25 anos, entendeu? Ele diz: Senhor, eu te clamei. Que vantagem tem, Senhor? Eu virar pó. Eu quero estar nessa terra aqui, ó, anunciando a tua verdade, fazendo as pessoas se voltarem a ti. Meus irmãos, isto é, Deus vai prolongar a sua vida, se a tua vida é útil. Quem não vive para servir, não serve para viver, entendeu? Ele diz: que proveito há no meu sangue, quando desço a sepultura, quando desço a cova? Não, Senhor, não é tempo de eu partir, eu preciso fazer as pessoas conhecerem o teu amor, a tua palavra, conhecerem quão grande é o Senhor, entendeu?
Me ajuda, Deus. Ouve, Senhor, e tem piedade de mim, Senhor. Seu meu auxílio. Senhor, eu estou me humilhando. Tenha compaixão. Me ajuda. Você pode ver a intensidade da oração de Davi? A sinceridade, a simplicidade, a verdade. Tornaste o meu pranto em alegria, em folguedo, em festa. Tu tornaste o meu pranto em alegria, em festa. Tiraste o meu cilício, minha roupa de lamento. E me cingiste de alegria. Então a roupa de vergonha, o pó, me cingiste com vestes de louvor. Então Davi se humilhou, Deus o livrou e ele está feliz, agradecido. Esse salmo fala da misericórdia de Deus, do amor infalível de Deus. Tornaste o meu pranto em folguedo, em festa. Tiraste minhas vestes sujas no pó. Me cingiste de alegria. Você crê que essa unção está sobre a sua vida? Você que está meditando essa palavra, você crê, pessoal? Que a unção está indo para a tua casa agora? O Deus que livrou Davi, livra você também. Para que a minha glória te cante louvores e não se cale, Senhor. Deus meu, eu te louvarei para sempre. Oh, Deus, tu me livraste da morte. Prolongaste a minha vida, perdoaste o meu pecado, o Senhor me exaltou, me honrou, me deu um novo começo, uma oportunidade. Então eu vou te louvar para sempre. Eu vou cantar louvores. Eu vou te exaltar, te agradecer. Grandes coisas tem feito o Senhor por nós, por isso estamos alegres. Então este salmo mostra arrependimento, livramento, gratidão, adoração. Uma vida dedicada a Deus, declarando a sua misericórdia, o seu amor. Amém, pessoal? Que salmo maravilhoso, que essas unções maravilhosas desse salmo venham sobre a sua vida, tá bom? Sobre a sua família, sobre a sua casa. Porque é muito bom meditar na palavra de Deus. Que Deus te abençoe. Estou feliz de meditar os salmos com vocês, em nome de Jesus Cristo. Deus te abençoe.